belíssimo serviço de Miguel Maia. E é o sétimo ponto para a equipa portuguesa. Era muito difícil esta bola, ela vinha da parte de trás do campo, portanto quis arriscar para o Lacega. A vantagem que ele tem no marcador permite-lhe isso. A variar o Maia agora, atacar o Martin, está longe da rede, não há bloco. Segundo erro consecutivo de ataque por parte dos suíços, mas 3 pontos ainda é muito, e graças à eficácia do serviço de Miguel Maia, que melhorou consideravelmente. E está mais um bloco do João Brenha. 9-11. E um jogo entre os alemães e os espanhóis. Espanhóis esses que conseguiram até o momento a maior surpresa neste torneio olímpico de voleibol de praia, ao afastarem os favoritos números 1, os brasileiros Emanuel e Loyola. Os portugueses é que estão em franca recuperação. E finalmente, Paulo Lacega a cruzar demasiado a bola, a colocá-la fora. Estava muito bem o bloco do João Brenha, a obrigar o atleta suíço a cometer um erro. A diferença é mínima. Contra-ataque, pode ser a igualdade. Aí está, excelentes portugueses. 11 igual, muito entusiasmo, não só entre a falange de apoio não muito numerosa que apoia a nossa dupla, mas também o muito público canadiano que enche este estádio olímpico e que tem manifestado uma grande simpatia por esta dupla portuguesa. Este sinal, este descontentamento de abandonar de rede, já quer dizer qualquer coisa. Esta sim. E nestes Jogos Olímpicos, e temos acompanhado praticamente todos os jogos, ainda não tínhamos assistido a uma recuperação deste calibre. 11 igual. Novo ataque para Paulo Lacega. Pode passar para jogar para a frente. Aí está, Portugal passa para a frente. Numa das mais belas jogadas desta partida, de grande emoção, a provocar este frenesi no muito público que enche este estádio. É uma excelente defesa do Miguel Maia, ele de facto é rapidíssimo. Foi muito bom também este bloco do Martin. Miguel outra vez, e o João, finalmente, a dar por fim de uma jogada que terá provocado muito frição, quer no muito público que assiste aqui na praia de Bondi a este jogo. Novo ponto para a dupla portuguesa. Que grande reviravolta, seu telespectador, deste jogo. Sinceramente, chegámos a ficar muito preocupados. Não que duvidássemos da capacidade que os atletas portugueses têm para recuperar, mas porque vimos ali alguma falta de calma. Essa calma voltou e o resultado está aqui à vista. 3-11, vencem por 2 pontos. Neste momento, 3 pontos, 14º ponto, num excelente bloco do João Brenha. Isto quer dizer que Portugal vai dispor da primeira bola de encontro, que a ser concretizada nos colocará nas meias finais. Vai proceder-se a nova troca de campo, quando revemos, uma vez mais, e é com grande prazer que assistimos a este belíssimo bloco do João Brenha. Eu já tinha referido, é porventura o aspecto onde não se pode perturbar a concentração dos atletas. Ele vai arriscar e terá que o fazer. Paulo Lacega no ataque. Erro de ataque. Portugal venceu e está nas meias finais. Estão de parabéns, Miguel Maia e João Brenha. Estamos impressionados, seus telespectadores. Sinceramente, duvidamos que tal não fosse possível, mas depois daquela recuperação, enfim, há que ter muita confiança nestes portugueses. Eles ainda vão jogar perto das 4:30 da manhã. Fica desde já feito o convite para que nos acompanhe. Vão ser seus adversários uma dupla norte-americana. Eles estão num momento excepcional de forma. Aí está, é aquilo que eu dizia, o desgaste físico a fazer-se sentir na dupla suíça. Cabeça baixa, foram impotentes para travar a excelência e a determinação da dupla portuguesa. Mais uma exibição fantástica, pese um ou dois momentos menos bons, provocados
em parte por dois erros infelizes da arbitragem, mas nem isso foi suficiente para perturbar de forma irremediável a prestação dos portugueses, que no mínimo e na pior das hipóteses já garantiram a mesma classificação que conseguiram há 4 anos atrás em Atlanta. Thank you.